Sem dúvida, esse é o vídeo que mais me pediram, assim, disparado de todos para gravar. Como enriquecer com criptomoedas? Para alguns parece uma coisa maluca, para outros vai parecer uma coisa até fácil demais, e para outros que conhecem vai entender como uma lógica. Você quer entender como enriquecer com criptomoedas? Então você tem que assistir esse vídeo até o final. Se você é novo por aqui, deixa seu like, compartilha com os amigos, caso você gostar do vídeo, e se inscreva nesse canal. Tem diversos tópicos, diversas playlists, desde sistemas operacionais, trading, lógica, tecnologia e muito mais. Tudo sobre investimento tem aqui, beleza? Agora vamos de vídeo bem objetivo. Bom, amigos, eu me chamo Rafael Viana, sou operador de mercado financeiro e também sou entusiasta do mundo das criptos. E seja bem-vindo ao meu canal se você é novo por aqui. E não se esqueça do joinha e de se inscrever. E se gostar do vídeo, compartilhe. Então vamos lá. Primeiro você tem que entender o que é o Bitcoin. Existem diversos vídeos na internet explicando que o Bitcoin foi criado em 2009, de Satoshi Nakamoto, o codinome da pessoa, e a tecnologia P2P, que é o pagamento de ponto a ponto. Tecnologia incrível que surgiu ali em 2009, custando frações de centavo, e ele chegou no, na sua máxima histórica, no all-time high do ano passado, em 69 mil dólares a unidade, sendo que ele começou no zero. Ou seja, ele tem uma oferta muito grande e a demanda dele é limitada. Qualquer ativo no mundo que tem uma demanda limitada, ele tem a busca por valorização desde que a demanda seja grande. Oferta limitada, demanda grande. E faz ele crescer em ciclos. Existem os ciclos do bubble. O que é o ciclo de bolha? Por exemplo, a tulipa, que é o mais clássico, inclusive tem vídeo no canal. Eu acho que eu vou deixar um card passando por aqui agora. Quando você tem uma procura, uma febre muito grande por um ativo, o preço explode, formando uma bolha. Quando esse ativo tem muita oferta, essa bolha rompe. Ou seja, tulipa é uma planta, é só o cara plantar um monte que nasce um monte. Já o Bitcoin, não, ele é limitado. Então a bolha vai, explode. A bolha vai, explode. Vai, explode. Ele fica em ciclos de bolha em looping, mas é complexo entender isso. Você tem que entender a lei da oferta, a lei da procura, a lei da demanda e a funcionalidade econômica dele. Entendendo isso, você vê que é um ativo de alto risco, porque ele é muito volátil, porque ele vive em ciclos de bolha, tanto para cima e tanto para baixo, quando ele explode. A primeira coisa que temos que notar é pegar um gráfico dele desde os primórdios, a primeira corretora que tem ele. Existe o Bitcoin negociado a frações de centavos, mas isso é muito raro você achar em gráficos na internet. Eu achei dessa corretora aqui fácil, a Biswap, que tem desde 2012, que é o preço de 1, 2 dólares. Preço de 2 dólares. Você vê que ele tem uma aceleração de 3 anos. 1, 2, 3. Olha a data. 2 de dezembro. Ele marca um topo. E ele corrige incríveis da sua máxima até o seu fundo 86%. Agora, nota quando ele faz o fundo. Janeiro. Ele caiu um ano correto. 1, 2, 3. Subiu 16, 17, 18. Um extremo rally, saindo de 170, 140 dólares. E indo para incríveis 20 mil dólares. E novamente, ele marca um topo e ele afunda 84%, reduzindo 2 num harmônico. 86, 84. Vamos ver a data desse topo? Exatamente 11 de dezembro. Qual que é esse fundo? 10 de dezembro. Ele caiu um ano novamente. Ele repetiu o ciclo de 3 anos de alta, um de queda. 3 anos de alta, um de queda. E novamente ele acelera 1, 2, 3 anos. 1, 2, 3 anos.
saindo de incríveis 3 mil dólares e indo até o all-time high de 69 mil dólares. E ele caiu por enquanto 78%. Existe uma alta probabilidade dele estar fazendo fundo. Porque hoje, dia 23 do 11, há um ano atrás, eu fiz um vídeo. O Bitcoin vai cair o ano de 2022 inteiro. Boa, rapaz. E eu falei que ele ia cair esse ano inteiro. Somente 244 pessoas viram esse vídeo, infelizmente. E parece que eu acertei. Então, entendendo isso, nós podemos entender uma lógica. A bolha acelera, a bolha explode. Vamos ver um gráfico aqui. A bolha vem acelerando. A bolha explode, a bolha acelera, a bolha explode, a bolha acelera, a bolha explode. Quem comprou o BTC aqui, neste fundo, isso daqui é um indicador estocástico com lento, medida de 8. O gráfico é um M de mês. Quem comprou ele na primeira barra verde que fez aqui, pegou 10 mil por cento. Quem comprou ele aqui em 2018, neste fundo, 3 anos depois, pegou 1.600%. E olha onde ele se encontra. Muita gente está esperando, inclusive eu, que eu não aproveitei o último rally. Eu esperei essa oportunidade durante anos. Mais de um. Então, entendendo o ciclo dele, você entende a lógica do funcionamento. O que muita pessoa não entende? Que o cara vai querer comprar, vai querer se alavancar, vai querer usar derivativos. Por que não compra à vista? Você não tem necessariamente o Bitcoin como a você tem o Bitcoin como a principal tecnologia blockchain, mas você tem, por exemplo, o ETH, conhecido como Ethereum, que é uma tecnologia diferente. Ele é de smart contracts, ou seja, de contratos inteligentes. Olha aqui. Harmônico 1, 2, e olha onde se encontra. A primeira pernada ele entrega incríveis 23 mil. A segunda pernada aqui, ele entrega 5 mil e olha aonde que ele se encontra. Uma, presta atenção em tecnologias indianas. Olha o que o Matic deixou aqui há 3 meses atrás. Tá marcado. A primeira pernada do Matic, ele entregou 92 mil por cento. Cara, conta de padeiro. 10 mil reais mais 90 mil por cento igual a 9 milhões de reais. Agora pare e pensa em se organizar para esse tipo de momento. Pô, eu vou juntar R$ 250 ao mês. Em 4 meses eu vou ter 1.000. Vezes 12, que é um ano, eu vou ter 3 mil. Eu posso juntar durante um período de anos R$ 250 e comprar uma tecnologia após um colapso, um recuo de 80%, 90%, sendo que a história sempre se repete. Não é tão difícil. Então eu quero que você pegue essa ideia e floresça, e me diz no comentário qual que é a estratégia que você está pensando em elaborar e por quê, e qual que é a funcionalidade no seu modo de ver o mercado. E acho interessante. Eu acredito que antes de você comprar qualquer treco, pesquise sobre ele, quem que são as pessoas que estão por trás dele, antes de você dar qualquer clique. Vá atrás saber que é a tecnologia. Compre com responsabilidade, nunca coloque o dinheiro que você não pode perder. E mesmo assim, quando você compra algo novo, porque se der certo, bum. Beleza? Um forte abraço para vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, um like, um joinha, comenta, compartilha. Tamo junto e vai ter vídeo bom pra caramba essa semana, mas ó, shh, segredo. Que nem esse vídeo. Um forte abraço. Tchau, tchau.